Atenção, se você quer gravar sua música, o hino, não sei, alguma coisa que você quer gravar e você tem dúvida, será que vai ficar legal? Será que vai ficar bacana? Hein? Eu vou deixar um exemplo aí na descrição que eu gravei o CD da irmã Isabelle Santiago. E vocês vão ver se ficou interessante e bacana. Olha só o que ela falou no Instagram dela. Olha só aí, ó, ó. É o Zaqueu, gente. O Zaqueu canta demais. Ele que fez os playbacks, né? Ele que tá fazendo os playbacks também desse novo álbum. Então, ele arrasa muito. Ele vai estar cantando comigo também, tá? Inclusive, o Rosa de Saron é ele que tá cantando comigo também. Então, se você tiver interesse em gravar o seu hino, a sua música com qualidade excepcional, assim como eu gravei da irmã Isabelle, acessa aí, ó, o Instagram aí, Zaqueu Música sem acento, ou manda mensagem no meu e-mail zaqueubf3@hotmail.com. Lembrando, se você não tiver microfone, não tem problema. Eu já fiz várias gravações com pessoas à distância, usando apenas o smartphone, o celular. Isso mesmo. Misericórdia. O que importa aqui é a edição e a forma que você vai captar o seu áudio, ok? Isso aí. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo neste canal tão interessante e bacana, que muda progressivamente falando. Hoje eu tô aqui pra fazer uma coisa diferente, né? Assim, não tão assim incrível, mas é bem diferente. Hoje eu estou aqui para mudar a minha biblioteca, a minha livraria do Contact. Aí você fala, o que é isso, rapaz? Livraria? Você tem livraria de livro? Não, não é isso. Pra você entender melhor, é como se fosse... Peraí. É como se fosse o timbre do piano. Eu uso o De Grandel, esse que tá aparecendo aqui, mas eu meio que enjoei do som dele, né? Eu quero dar uma diferenciada. Então eu vou testar essa nova livraria que eu adquiri e vocês vão ver aí como ele é bem interessante e bacana. Vamos lá, o nome do timbre é Noire Library. Ei, um homem rapaz de apa, um homem rapaz, misericórdia. Vocês vão conferir junto comigo pra ver se ele realmente é bom. Pelo que eu percebi, a gente tem que fazer vários ajustes nele pra ele ficar do jeito que realmente a gente gosta, né? Então vamos lá, vamos testar esse som. Fica aí com o som dele, muito bacana, incrível. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tocar primeiro o De Grandel, o que eu uso normalmente. E depois eu vou usar ele. Na mesma música eu vou usar os dois. Primeiro o que eu uso sempre, que é o De Grandel. O De Grandel. E depois o que eu estou mudando, que é o Noire Library. Vamos lá. Primeiro o De Grandel. Então, o que, é que vocês acharam? Vocês acham que realmente o antigo é melhor? Ou esse novo é mais interessante e bacana? Deixa aí nos comentários, por favor.